próximo dia 6 de junho, proprietários de automóveis e motocicletas de Divinópolis terão a chance de abastecer os veículos com valor reduzido. A oportunidade faz parte do Dia Livre de Impostos, ação realizada em todo o país. O objetivo é conscientizar a população sobre a alta carga tributária do Brasil. De acordo com a CDL, Câmara de Dirigente de Lojistas de Divinópolis, o posto Soberano vai comercializar 1.000 litros de gasolina comum a R$ 3,76 o litro. Esse valor não possui a incidência de impostos que atualmente correspondem a 35% do custo final do preço na bomba. O abastecimento será realizado por ordem de chegada com distribuição de senha. A presidente da CDL de Divinópolis, Mônica Simões, ressalta que o combustível é um dos itens que mais pesa no orçamento dos trabalhadores e dos empresários. Ela disse que, abre aspas, a comercialização sem a carga tributária evidencia um impacto direto que os impostos têm sobre os preços, o que ressalta a necessidade de persistirmos na busca por um sistema tributário mais justo e equilibrado, fecha aspas. Bem, a carga tributária da gasolina comum representa hoje 35,2% do custo total do produto. Para a ação do dia 6 de junho, a definição do preço foi realizada com base no valor médio praticado na bomba em Minas Gerais, que é de R$ 5,81 o litro, conforme pesquisa semanal de preços realizada entre os dias 5 e 11 de maio pela ANP, Agência Nacional do Petróleo. Bem, dos R$ 5,81 foram retirados 68 centavos de tributos federais, que é o PIS, COFINS e o CID, e R$ 1,37 do ICMS, Imposto Estadual, totalizando aí R$ 2,05 de redução no valor final. O movimento quer deixar claro o impacto direto que os impostos têm sobre os preços ao consumidor e a necessidade de um sistema tributário mais justo e equilibrado.